quantidade de vida. Que homens devemos ser? Pois se tudo no céu e na terra o Senhor chamará. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São José. São José, guardião de Jesus e casto esposo de Maria, tu empregastes toda a tua vida no perfeito cumprimento do teu dever. Tu mantivestes a sagrada família de Nazaré com o trabalho de tuas mãos. Amém. São José nasceu em Belém em 19 de março. Era o terceiro filho de 6 irmãos. Seu pai se chamava Jacó. Desde pequeno, José foi um jovem com muito talento e de temperamento humilde, manso, mas, sobretudo, muito fiel a Deus, um praticante exímio das leis divinas, descendente da casa real de Davi. São José estava noivo de Maria e, ao saber que ela estava grávida, decidiu abandoná-la, pois o filho não era seu. Ele pensava em abandoná-la para que ela não fosse punida com a morte por apedrejamento. Mas ele teve um sonho com um anjo que lhe disse que Maria ficou grávida pela ação do Espírito Santo e que o menino que iria nascer era filho de Deus. Então, ele aceitou Maria como esposa. Perto do tempo previsto do nascimento de Jesus, por um decreto romano, ele foi para Belém participar do recenseamento. Lá, Maria deu à luz ao menino Jesus e José estava presente no nascimento. O anjo, porém, deu novo aviso a José em sonho. Com efeito, o anjo avisou a José que Herodes queria matar o menino Jesus e mandou-o pegar o menino e sua mãe e fugir para o Egito com eles. José obedeceu. Assim, a Sagrada Família foi para o Egito e viveram lá durante 4 anos. Após esse tempo, o anjo avisou novamente a José em sonhos, dizendo que eles poderiam voltar para Nazaré, porque Herodes tinha morrido. José obedeceu e levou a Sagrada Família novamente para Israel. São José devotou sua vida aos cuidados de Jesus e Maria, vivendo no trabalho de suas mãos como carpinteiro. Sustentou sua família com dignidade e exemplo. A profissão de carpinteiro propiciava dignidade à família. José era um judeu religioso e praticante. Ele consagrou o menino Jesus no templo logo depois que o menino nasceu. Este ato só era praticado na época por judeus piedosos. São José levava sua família regularmente às peregrinações de seu povo em Jerusalém, como por exemplo na Páscoa. Foi numa dessas peregrinações em que, na volta para Nazaré, o menino Jesus ficou em Jerusalém conversando com os doutores da lei. O menino tinha então 12 anos. José e Maria, aflitos, voltaram ao templo e encontraram o menino Jesus debatendo com os doutores da lei. Nesta ocasião, Jesus afirma que tinha que cuidar das coisas de seu pai. Esta é a última vez que José é mencionado nas Sagradas Escrituras. Todos os indícios levam a crer que José faleceu antes de Jesus começar a sua vida pública. Caso contrário, ele certamente teria sido mencionado pelos evangelistas, como foi Maria. São José teve um papel importantíssimo na formação da personalidade de Jesus enquanto pessoa humana. Claro, Jesus é filho de Deus. Porém, se analisarmos o comportamento de Jesus do ponto de vista humano, veremos que ele, Jesus, foi um menino, um homem que teve um pai presente, piedoso e influente. Um pai que ensinou ao filho o caminho da justiça, da verdade, do amor e do conhecimento da palavra de Deus. Não é à toa que São José é chamado de justo desde os evangelhos. Por isso, São José é um dos maiores santos de todos os tempos. São José foi inserido no calendário litúrgico romano em 1479. Sua festa é celebrada no dia 19 de março.
São Francisco de Assis e mais tarde Santa Teresa d'Ávila foram grandes santos que ajudaram a divulgar a devoção a São José. No ano de 1870, São José foi declarado oficialmente como patrono universal da Igreja. O autor desta declaração foi o Papa Pio IX. No ano de 1889, o Papa Leão XIII, num de seus grandes documentos, exaltou as virtudes de José. O Papa Bento V declarou São José como patrono da justiça social, para ressaltar a grande qualidade e poder de intercessão de São José como trabalhador, o Papa Pio XII instituiu uma segunda festa em homenagem a ele, a Festa de São José Operário. Esta acontece no dia 1º de maio. São José é invocado também como padroeiro dos carpinteiros. Na arte cristã, ele é representado também com um lírio na mão, representando a vitória dos santos. Algumas vezes ele aparece também com o menino Jesus, ou nos braços, ou ensinando a ele a profissão de carpinteiro. São José é, sem dúvida, um dos santos mais importantes da Igreja. Ele é invocado como o santo que intercede a Deus por todas as nossas necessidades. São José tem diante de Deus privilégios únicos. Esta é uma das grandes revelações que foram dadas à serva de Deus chamada Santa Águeda. Por sua intercessão, alcançamos a virtude da castidade e a vitória sobre as tentações contra a pureza. Alcançamos o poderoso auxílio da graça para sair do pecado e voltar à amizade e à especial proteção contra o demônio nesta hora. A Igreja afirma que os espíritos do mal estremecem quando ouvem o nome de São José ser invocado. Pela intercessão de São José, podemos alcançar a saúde e a ajuda nas dificuldades. Através dele, as famílias podem alcançar a bênção de uma vida digna. Nossa Senhora também revelou a Santa Águeda. Os homens ignoram os privilégios que o Senhor concedeu a São José. E quanto pode sua intercessão junto a Deus? Somente no dia do juízo os homens conhecerão sua excelsa santidade e o chamarão amargamente por não haverem se aproveitado desse meio tão poderoso e eficaz para a sua salvação e alcançar as graças que necessitavam. Ladainha de todos os santos, Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Deus Pai do céu, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. São Miguel, rogai por nós. São Gabriel, rogai por nós. São Rafael, rogai por nós. Santos Anjos de Deus, rogai por nós. São João Batista, rogai por nós. São José, rogai por nós. São Pedro e São Paulo, rogai por nós. Santo André, rogai por nós. São João, rogai por nós. Santa Maria Madalena, rogai por nós. Santo Estevão, rogai por nós. São Lourenço, rogai por nós. Santa Perpétua e Felicidade, rogai por nós. Santa Inês, rogai por nós. Santa Cecília, rogai por nós. Santa Águeda, rogai por nós. Santa Anastácia, rogai por nós. Santo Inácio de Antioquia, rogai por nós.
São Gregório, rogai por nós. Santo Agostinho, rogai por nós. Santo Atanásio, rogai por nós. São Basílio, rogai por nós. São Bento, rogai por nós. São Martinho, rogai por nós. São Domingos Guzmão, rogai por nós. São Francisco de Assis, rogai por nós. Santa Clara de Assis, rogai por nós. Santo Antônio de Pádua, rogai por nós. São Francisco Xavier, rogai por nós. São João Maria Vianney, rogai por nós. Santa Catarina de Sena, rogai por nós. Santa Teresa d'Ávila, rogai por nós. Santa Catarina, rogai por nós. Santa Teresa de Jesus, rogai por nós. Todos os santos e santas de Deus, rogai por nós. Sede propício, ouvi-nos, Senhor, para que nos livres de todo mal, ouvi-nos, Senhor, para que nos livres da morte eterna, ouvi-nos, Senhor, pela vossa encarnação, ouvi-nos, Senhor, pela vossa morte e ressurreição, ouvi-nos, Senhor, pela efusão do Espírito Santo, ouvi-nos, Senhor, apesar dos nossos pecados, ouvi-nos, Senhor, para que vos digneis conduzir e proteger a vossa igreja, ouvi-nos, Senhor, para que vos digneis conservar ao vosso santo serviço Papa Francisco, os bispos e todo o clero, ouvi-nos, Senhor, para que vos digneis conceder a todos os povos a paz e a verdadeira concórdia, ouvi-nos, Senhor, Cristo, ouvi-nos, Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos, Cristo, atendei-nos. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Amém. Que o Senhor nos encontre em paz, puros e santos, que é feito da tua promessa. Perguntam e zombam de Deus, mas o Senhor virá e Ele não tardará. Que eu seja santo, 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 pois Deus é santo, santo, santo. Que a santidade da minha vida apresse o Senhor, Ele logo.